Tudo bem, pessoal? Eu e Caio Ribeiro nos sentimos honrados em narrar este jogo para vocês. Exatamente. Vai ser ótimo transmitir essa partida. Expectativa de um bom jogo. Real Madrid e Manchester City. Caio, a torcida do Real Madrid gosta de chamar o Santiago Bernabéu de a Catedral do Futebol. Você concorda com isso? Concordo. Eu acho lindo. Aliás, não falta estádio bonito e tradicional na Europa. Mas o Bernabéu tem uma aura especial mesmo. Fica bem no centro de Madrid, é grande, está sempre lotado. A comparação com um templo combina mesmo. Tá aí o time galáctico do Real Madrid para hoje. 4-3-3 com pontas abertas é o esquema escolhido pelo professor. Caio Ribeiro, sua análise. Tem que jogar com três na frente mesmo, Thiagão. Abrir o jogo, ir para cima. Veja aí a escalação do Manchester City. O time vai jogar no 4-3-3 com pontas bem abertas, três atacantes, né, Caio? Sinal de que o treinador quer ganhar o jogo. E claro, de que vai pressionar bastante a saída de bola do adversário. E olha o duelo que a gente tem hoje. Tem Cristiano Ronaldo enfrentando Sérgio El Kun Agüero. Caio, o que você acha dos dois? E tá dentro da caixinha, gol do Manchester City! A defesa parecia cone de treino, Caio. Jogada linda. Troca de passes funcionou até ele ficar na cara do goleiro. E ele não perdeu a oportunidade. O Manchester City vai à frente no placar. Kroos. Tá difícil de entrar na defesa. Eles vão tocando a bola. Ganha a dividida. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Opa, eles já perderam a bola. Perderam a bola. Modric. Arrancada com a bola. Bale. Pegou, que defesa. Segura que lá vem. Bateu pro gol. A zaga faz o corte. Davi Silva. Tabela bem feita. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Kroos. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Cristiano Ronaldo bateu. Pra fora. Acho que a bola até resvalou na trave, hein? Benzema, ganha a dividida. Tá sem marcação e ele vai avançando. Dá pra embora. Cristiano Ronaldo! Espalma o goleiro. Arremesso lateral pro Real Madrid no setor ofensivo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. De Bruyne. James Rodrigues. É o Real Madrid no ataque. E ele manda o perigo embora. Modric. Rodrigues. Todo mundo chamava ele de James Rodrigues, mas não é, né, Caio Ribeiro?
Não, porque ele é colombiano e ele pediu. Ele quer ser chamado de James. James Rodríguez, autor do gol mais bonito do ano de 2014, segundo a FIFA. A defesa apareceu bem. O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. Zabaleta. Final de primeiro tempo, vitória amada. Olha o técnico mexendo pra valer no time, hein? Não economizou na hora de usar o banco. Desarme feito. Kovacic. Segura que lá vem Real Madrid. Olha o chute do Cristiano Ronaldo. Pegou o goleiro, sensacional! A defesa se arruma, vem aí o escanteio. Cruzou, cruzamento, Benzema! Pra fora, o time tá vindo pra cima, Caio. E já fazem por merecer o gol de empate, Thiagão. Kovacic. Cristiano Ronaldo. Perderam a bola. Fernandinho. Chegou firme a defesa. Kovacic. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Opa, parou. Falta contra o Real Madrid. Uma falta absurda, ele perdeu a cabeça, tá. Expulso, Caio. Absurda, Thiago. E claro que só vai dificultar ainda mais a reação do time. Fernandinho. Company. Bola perdida pela linha lateral. Arremesso para o Real Madrid. Pepe. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. E o time visitante vai mexer já já, assim que a bola parar. Desarme feito. Sérgio Ramos. Vamos ficar de olho nesse ataque. Ganhou a bola sem falta. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Jogo pela lateral. E o Manchester City tem um escanteio. O técnico mexe na equipe. Apesar da vantagem, ele viu alguma coisa que dá para melhorar. Escanteio mal cobrado e temos mudança na posse de bola. Gundogan! Bola bloqueada no meio do caminho.
Corte feito. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Ele tem opções por ali. Chega. Pode ser um ataque bom. Vamos ficar de olho. E agora, goleirão? Cristiano Ronaldo. Pancada no travessão. Pulou para escapar do carrinho. Recebeu de volta. Presentaço para o adversário. Davi Silva. De Bruyne. Ganhou a dividida. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Esse é Cristiano Ronaldo no comando do ataque. Bateu para o gol. Que boa defesa do goleiro. Muito segura a partida do goleiro até aqui, Thiagão. Olha o cruzamento. Cristiano Ronaldo. Kovacic. A bola vai indo de pé em pé. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Tem um desvio por ali. Lateral. De Bruyne. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Lance perigoso! E aí o chute não saiu do jeito que ele queria, a bola para fora. Sérgio Ramos. Marcelo. Tá, dá para ir embora sozinho. Cristiano Ronaldo. Era ele o goleiro e ele. Ele errou, caiu. Eu falei isso bem rápido e não errei. E errou feio, mandou longe. Até difícil entender o que aconteceu. Arremesso lateral para o Real Madrid no setor ofensivo. Kovacic. Zabaleta. Que jogaço, hein? Os últimos minutos serão emocionantes. Passe bem interceptado pela defesa. Cristiano Ronaldo. Vai pintar ataque perigoso. E a jogada tem... Cristiano Ronaldo! A bola entrou! Gol! Que final de jogo é esse, Caio? Um resultado que eles foram buscar com o coração. Deixaram tática, posicionamento de lado e se entregaram de corpo e alma à partida. Davi Silva. Companhia. Zabaleta. De Bruyne. Vem pra cima o Manchester City. Vem substituição no time visitante daqui a pouquinho. A defesa está aberta. Isco! E olha o gol aí! Olha o gol aí! Gol, gol, gol! Tem tudo para ser o gol da vitória! Também acho, Thiago. Falta pouco tempo. A vitória só escapa se eles derem muita bobeira. E dá para dizer que foi o gol da vitória, Caio. A gente já está nos acréscimos. Só sai gol de empate agora se o outro time der muita bobeira, Thiago. O jogo está decidido. E olha só, Caio. Eles foram buscar o gol da vitória ainda no tempo normal. E agora sobra muito pouco tempo para reagir. O juiz indica mais 3 minutos de jogo. E o time decidiu arriscar tudo agora para conseguir o resultado. Eles vão para cima. Agora o time está indo com tudo para frente. O final do jogo pode ser eletrizante. Time indo pro ataque no final. Eles acreditam no empate. Mandou para a área. A zaga leva melhor e fica com a bola.
O jogo termina para a comemoração merengue. Vitória do Real Madrid. Essa vitória na raça vai dar muito moral para o time. E olha o duelo que a gente tem hoje. Tem Cristiano Ronaldo. E tá dentro da caixinha, gol do Manchester City.